Fala família, tudo bom? Tô indo lá agora na Mega Motos levar o pré-filtro da bomba de combustível da Citycon. Demorei pra caramba pra fazer isso, porque também acabei demorando pra comprar. Demorei um pouquinho e também a peça demorou pra chegar. Eu comprei por fora, não comprei lá na Dafra. E é muito importante a troca do pré-filtro da bomba de combustível quando a motocicleta faz 20 mil quilômetros. Na realidade é bom trocar de 20 em 20 mil. Sempre. Preserva a sua bomba de combustível. Além de lhe dar uma melhor eficiência na moto, né? Então eu fiz questão antes de finalizarem e me entregarem a Citycon. Eu pedi que o pessoal da Dafra segurasse mais um pouco, da Mega Motos, né? Segurasse a entrega para que eu pudesse levar o pré-filtro. Então hoje, sábado, que é o dia que eu tenho mais tranquilo, entre aspas, né? Porque daqui a pouco eu vou gravar também. De lá eu vou para outro lugar fazer uma gravação. Enfim, em breve vocês verão aí o tirateima aí de como é que ficou custos da Citycon, quanto é que ficou prejuízo, o tempo que a Dafra levou para poder me entregar as peças. Em breve, tá? Então vamos lá. How to 2019. Novidades da Howju. A galera me mandando mensagem, me pedindo informações, opinião sobre a Howju em 2019, Salão das Rodas, motos novas, 2020. Vamos lá. Primeira coisa, muita gente aí empolgadíssima com a NK150 ou DR150 Suzuki, né? A NK150 é da Howju e a NK150 é da Howju e a DR150 é da Suzuki. São a mesma motocicleta, elas são a mesma motocicleta com nomenclaturas diferentes. Claro que alguns mercados a Howju entra com essa motocicleta, a proposta, né? Porque essa moto é lançamento, galera. Lançamento 2019, essa moto não está no mercado ainda, é um lançamento, não tem nem no site da Howju. Essa moto foi apresentada esse ano passado, parece, numa feira, se não foi esse ano, no início desse ano, foi no final do ano passado, numa feira lá na China, e gerou muito alvoroço, principalmente nos países asiáticos. E em alguns países a Howju é representada por ela mesma, em outros países a Suzuki entra com a bandeira. Aí no caso, DR150. Aqui no Brasil, eu acredito que essa moto venha, tá? Mas não agora. Não agora. Porque a moto é lançamento, lá na China. Então se não chegou nem no mercado asiático, no mercado chinês, vai demorar para chegar aqui. A JTZ vai demorar um pouco, porque eles vão querer experimentar outras motos, verificar a aceitação do público. Podem até fazer uma pesquisa para saber se realmente o público vai comprar, e dependendo do preço. Então, para quem está achando que essa NK, vamos chamá-la de NK150, tá? Porque eu acredito que ela venha para cá como NK150 Howju, não como DR150 Suzuki. A Suzuki não tem interesse em motos de baixa cilindrada. Não tem mais interesse. Então a Suzuki, pelo menos aqui no Brasil, ela vai investir em motos de média alta. Por quê, galera? A JTZ é uma empresa familiar que está dentro do grupo J Toledo, né? Na verdade não é um grupo. J Toledo e JTZ é uma empresa dos filhos do João Toledo, tá? Então está tudo em família. Então os caras não vão querer dar um tiro no próprio pé e gerar uma confusão, e confusão na cabeça do público e canibalização das motocicletas alvo de venda, né? Então acho que a Suzuki, né, representada pela J Toledo, vai vender motos de média alta, enquanto a Howju ficou aí com as motos de baixa cilindrada. Eita, agora sim, abracei, hein? Eu não vi que não estava na primeira, estava no neutro. Então
eu não acho que venha. Assim como eu esqueci a modelo da moto, aquela Presentas da Haojiu, que também foi lançada nesse mesmo evento lá na China. Foi anunciada, não foi lançada, foi anunciada uma moto de 300 cilindradas da Haojiu. Muito bonita, muito bem acabada. Mas foi um anúncio, um lançamento para o mercado chinês. Isso demora para vir para cá. Ah, só voltando lá para a NK150, ela é injetada. Pelo que eu vi da moto, vamos lá, vou falar da moto. Eu tenho uma opinião muito superficial da moto, tá, pessoal? Não tenho ficha técnica, procurei em sites indonésios, foi difícil de achar, não tem nos sites ocidentais, não tem essas informações. Alguns youtubers daqui do Brasil fizeram algumas matérias, mas o pessoal tem pouca informação ainda de como é a ficha técnica dessa moto. Eu vou dar a minha opinião muito pessoal do que eu acho. Ela é uma moto muito parecida com a Bros 150, a antiga Bros 150. Eu não gostei do design, achei a moto muito sem graça, não me empolgou mesmo. Eu achava que a Haojiu poderia ter feito um design mais ousado, uma moto com um design muito mais ousado, assim como a Crosser, que na minha opinião é a mais bonita da categoria. A Crosser juntamente com a XRE190, que são belíssimas. E a Haojiu vem com um design muito ultrapassado, já foi. Esse design aí foi usado há 5 anos atrás. Então, não entendi muito bem, tá? Não me agradou. Claro que é a minha opinião. Tenho certeza que muitos ficaram empolgados com o design, acharam a moto muito parecida com a Bros. O painel dela é muito parecido com o da DK150, se não for o mesmo. Acho que não é, porque ele tem umas luzes espia em cima. Mas é um painel 100% digital, mas seguindo os mesmos moldes da DK150. Ele lembra o painel da Bros. A moto, eu não vou dizer que é uma cópia da Bros, tá? Mas é uma cópia da Bros. É uma cópia da Bros. É muito parecida, galera. E aí muitos vão falar assim: ah, mas a moto vem com freio a tambor na roda traseira. Verdade, vem com freio a tambor na roda traseira no mercado chinês, no mercado asiático. Mas a gente não sabe como ela viria aqui pro Brasil, principalmente com a legislação de freio combinado. Se bem que a DK também tem freio a tambor na roda traseira, mas isso não é uma regra, tá? A JTZ pode importá-la com freio, com alguma versão com freio a disco na roda traseira. Isso aí a gente não pode bater o martelo dizendo: ah, não presta porque tem freio a tambor na roda traseira. Mas isso é uma coisa que não é legal. Eu não acho legal isso. Freio a tambor já deu, né? Também não acho um ponto absurdamente negativo: oh, meu Deus, a moto não presta porque tem freio a tambor na roda traseira. Não, eu indiquei muito a Crosser ainda na época que ela tinha freio a tambor na roda traseira. Mas, pelo amor, né, gente? Já deu. A gente está na fase do freio ABS em motos de baixa cilindrada no mundo inteiro. E a gente ainda recebendo moto com freio a tambor na roda traseira. O mercado chinês é um mercado bem diferente do mercado europeu e o mercado, eu falo mercado interno, eu não estou falando das motos de exportação da China. Mas o mercado interno chinês é um mercado que não tem muita exigência. Eles agora estão começando a aprender com o Ocidente a ter exigência de segurança, de qualidade, de qualidade de materiais, de durabilidade. É um mercado que está aprendendo a exigir. Tanto que você vê nos veículos. Agora que você vê o Tiggo, né, da Caoa Chery. A Chery, quando veio para cá com os primeiros veículos, aquele QQ, terrível QQ, é uma porcaria o carro. Mas o que acontece? Quando entra uma parceira como a Caoa é uma parceira grande, inclusive eles têm uma fábrica aqui, eles entram com engenheiros, com pessoal de design, pessoal de qualidade, e aí muda o mindset de uma Chery, sabe? E coloca, inclusive o Tiggo, né? Eu vou falar de carro, tá, pessoal? Não se chateiem, não. O Tiggo, eu vou pedir que vocês acessem um canal que eu gosto muito. Eu assisto canal de carro, eu gosto de carro também, tá? E gosto de caminhão, pra quem me conhece,
já há mais tempo. Eu nunca mais falei de caminhão, mas eu amo caminhão, ainda terei um caminhão, mas um caminhão para passeio, não para trabalho. Mas assisto alguns canais de carro, e um dos canais que eu indico para vocês, vocês que gostam de carro, é o canal Opinião Sincera. São os caras de Porto Alegre, são maravilhosos, maravilhosos. Canal de primeira qualidade. Eles fizeram um review aí do Tiggo, excepcional. E aí, por que que eu tô falando disso? Porque eles falam muito do mercado chinês, da mudança do mindset de algumas fábricas chinesas para poder se adequar ao mercado internacional. E assim eu tô falando das montadoras de moto também. A Haojun é uma das maiores montadoras de moto do mundo. E eles têm que se adequar ao mercado internacional, se eles quiserem se manter no mercado internacional e não só vender moto na China, porque eles são campeões de venda na China. É a maior empresa de moto da China. Então nada impede dessa NK 150 vir com freio a disco, tá? Isso vai depender muito da JTZ, se eles têm interesse de trazer a moto com freio a disco. Espero que sim. Mas voltando e fechando aqui, não acredito que vem para esse ano nem para o ano que vem. Talvez ela apareça uma novidade aí, ela pode até aparecer no Salão das Rodas, mas para ser vendida, acho que só a partir de 2021. É a minha opinião. E aí vamos falar daquela 300 de novo. Ah, e a NK 150 injetada, tá? A moto injetada. Eu vi o corpo da borboleta, da borboleta de injeção nas fotos. A moto 300 cilindradas da Haojun também acho que não vem agora, mas não vem mesmo, só a partir de 2021. E olhe lá se vem. E aí muita gente falando da TR-150. A TR-150 é aquela moto linda, a versão de luxo da Chopper. É uma moto muito bem acabada, muito bonita. Não sei se ela vem já injetada. Imagina, galera, uma moto injetada naquele naipe ali vai ser muito legal. Muita gente falando que vem moto injetada aí, da Haojun. Eu aposto que pode vir sim uma TR-150 injetada, tá? Em algumas versões. Tem uma versão que é vendida na Colômbia com malas laterais. É uma moto muito bonita, muito bonita, muito bem acabada. E pode ser que essa moto venha pra cá na versão injetada. Isso vai gerar um buzz legal, vai movimentar bem o mercado de motos de 150 cilindradas, custom. Vai ser bem legal, bem legal. Talvez a Haojun, talvez. Eu não vejo mais novidades do que isso em relação a novas motos. Pode ser que venha uma NK 150, eu queime a língua, venha. Mas eu acredito que venha uma TR-150 sim injetada. Mas a minha maior aposta para 2020, Salão das Rodas 2020, é que a Haojun venha com motos injetadas. Eu acho que agora teremos motos da Haojun com injeção eletrônica. Então eu acho que vai ser um pulo legal. Vai aumentar a competitividade das motos da Haojun no mercado. Vai ser muito bom, porque a gente vai ter aí uma... Infelizmente também eles vão aumentar, né? Mas será um player mais próximo aos concorrentes. E se a Haojun mantiver os preços abaixo da concorrência, vai vender bem. Porque a Chopper Road é muito boa, a DK 150 é muito boa. São motos aí muito bem vendidas no mercado brasileiro. E eu acho que é isso que vem, tá? Não acho que vai vir uma moto nova, além da TR. Pode ser apresentada uma NK 150, simplesmente apresentada, tá? Mas sem data prevista para lançamento, pode ser. Acho difícil, tá, pessoal? Mas uma TR 150 pode vir injetada. E eu acho que podem vir modelos já da Chopper Road 150 e da DK 150 com injeção eletrônica. Tá? E a Lindy também. Eu não posso esquecer da Lindy, a Scooter, a Lindy 125. Pode também vir injetada. Isso vai ser uma boa notícia, tá certo? Vai melhorar. As motos estão com... O que eu acho legal dessas motos da Haojun é que a Chopper Road está com valor bom de mercado, viu, galera? Quem comprou a Chopper Road das primeiras está vendendo bem. Tem algumas pessoas que compraram Chopper Road lá no início, as carburadas com freio a tambor na roda traseira, vendeu bem, tá? Tem gente vendendo aí pelo preço que comprou, tá? Então,
para os que dizem que a moto não presta, que a moto não é boa. Tá aí, ó, tem gente que não teve prejuízo nenhum, a não ser pagar imposto, né? Pagar o imposto e fazer as manutenções. Mas tem gente que tá vendendo pelo preço que comprou há 2, 3 anos atrás. Tá certo? Tô chegando aqui já ao meu destino, Mega Motos. Deixa aqui a opinião de vocês. Eu sei que tem muita gente aí que tem uma opinião diferente da minha, e eu queria saber a opinião de vocês. Se vocês acham que vem uma moto diferente, se vem realmente uma NK, se tem algum outro modelo. Falaram de algum modelo, eu não sei se falaram de um modelo 160, mas acho que, eu não lembro se alguém confundiu e falou. Mas assim, deixa um comentário, deixa a tua opinião. Quero saber o que você acha que vem pra cá, pro Salão do Azul. O que eles vão anunciar? Eles vão anunciar alguma coisa, tá, pessoal? Conversei rapidamente com o pessoal do marketing. Eles têm alguma carta na manga aí. Não querem falar, não querem abrir o jogo. Eu vou tentar fazer esse furo, mas não garanto. Também eu não tô muito empolgado em apertar a mente deles, porque eu acho que eles vão guardar alguma novidade para o salão. Não acho que eles vão soltar isso na imprensa antes do Salão das Rodas. Tomara, eu vou tentar fazer esse furo. Quem sabe eu tenho esse prestígio aí junto com a marca, e eles possam me dar algum spoiler aí do que vem. Eu vou mandar uma mensagem pro pessoal, inclusive com esse vídeo aqui, para que eles possam analisar a possibilidade de me passar pelo menos aí uma pontinha de notícia, para eu passar para vocês e gerar aí curiosidade, tá bom? Um beijo para vocês, um beijo grande. Eu torço para que todas as marcas venham com novidades, as marcas menores, as marcas que trazem motos da China, da Ásia, né? Eu torço para que todas elas venham com motos cada vez melhores e que a gente tenha aí um mercado mais forte e mais diverso, sem essa dualidade Honda picolé de chuchu. Eu sou contra isso, tá? Viva o livre mercado! Um beijo para vocês e abaixo a Lei Ferrari!